A última vez que foi dragado aqui, meu sobrinho tinha 6 anos. Ele tá com 16 anos. Esse aí que vocês estão vendo. Ó. Só lembra da gente quando é pra pedir voto. Pra pedir voto aparece um monte por aqui. Algum político veio aqui depois da enchente? Nenhum. Tem 5 vereadores em Alto. Não vou citar os nomes, uhum. Eu posso esquecer de algum. Porque... Ainda guarda civil, bombeiro, alguém? Veio a guarda civil, porque caiu 2 casas aqui. E tá mandando a gente isopar as casas. Eles ofereceram algum tipo de auxílio pra vocês? Não, eles estão falando pra gente fazer inscrição pra auxílio aluguel social. Só que tá um jogo de empurra. Uhum. Não sabe aonde vai fazer a bendita da inscrição. Porque aqui é Vila Zenit, mas eles mudaram para Vila Guimarães. A Vila Guimarães é um bairro que tem vizinho aqui. E a Vila Guimarães realmente pertence a Queimados. Então eles botaram, ampliaram aqui para Vila Guimarães. Só que a gente continua, nas nossas correspondências, continua vindo Nova Iguaçu. No centro de Alto ontem, estava um carro da Globo, tinha um pessoal da Defesa Civil, que eu não sei, provavelmente deve ser de Nova Iguaçu, porque como Alto pertence a Nova Iguaçu. Eles estavam conversando e estavam dizendo que a Dilma, né, o governo, disponibilizou não sei quantos milhões, sei lá, pra, inclusive para a prefeitura de Nova Iguaçu, para o Bornier. Mas nós não recebemos nada da prefeitura ainda. O que nós conseguimos aqui, por exemplo, colchonete, alguma coisa que nós conseguimos, foi como vocês, voluntários que doaram. Igual a igreja lá de Austin não recebeu nada do governo, não. São os voluntários, os fiéis que não teve esses problemas, outras pessoas que não têm nada a ver. Fiéis, voluntários, é que estão ajudando, porque o governo até agora não veio na casa da gente para fazer nada. Lá, reporte lá, prometeram, até agora não botaram para bater aqui. Entendeu? Lá chegou a desabar alguma residência? Não, foi lá na frente, caiu duas, é da minha filha, com as duas paredes que moram ali na frente também. A gente quer chegar num lugar onde as pessoas perderam tudo. Aqui, ó. Eu tive que sair da casa. Tive que sair até um lugar aqui. Aqui, ó, até um lugar. Me abandonou depois de 30 anos na casa dele, sofrendo enchente. Você pode entrar? Pode entrar. Só que a gente vai estar sujando aqui. Não tem problema, não tem problema. Não. Você está tendo um outro trabalho para limpar. Olha aqui, a minha máquina. A máquina de cultura da minha esposa que a gente ficou. Ficou debaixo d'água. Debaixo d'água, eu tinha. As poucas que tinha aqui foi embora, as que tu acabou perdendo as coisas, né? As roupas da gente, eu só estou com essa do cu de corpo no corpo. As roupas da gente de que era de vestir, nós perdemos tudo. Dois e meio? Pode. Ih, menor. Pronto. Que fofo. E aí, gostou do brinquedo? Calma, cara. Pronto, é sua. Verde? Obrigada. De nada. A gente não tem como conseguir falar com ninguém, mas a gente pode, o que a gente pode tentar fazer é divulgar. Eu sei, pra divulgar, ver se... divulgar, eu sei, que aí dá uma força maior, né? Se o pessoal, se o... Porque é sempre assim, quando o escândalo... Isso é verdade. Aparece aí, todo mundo faz alguma coisa. Isso é verdade, eu concordo.